Aí, ó, chega mais lá perto. Gente, contemple a obra da criação. Quem consegue fazer isso? Nenhum ser humano nessa terra é capaz de fazer uma beleza dessa. Como é o nome? Cascatinha da Floresta da Tijuca. Cascatinha da Floresta da Tijuca. Olha que linda essa maravilha. O Criador fez. Escute o barulho. Lindo, lindo, lindo.